Qual é que é a tua missão? Olha, a minha missão, de forma resumida. De forma muito resumida, posso dizer que em primeiro lugar pela paz e pela liberdade. A paz está ameaçada, querem levar os nossos filhos para a guerra. Eu não quero os meus filhos na guerra, não quero. Nem os meus, nem os teus, nem os de ninguém, nem filhos, nem netos. A Europa construiu-se sobre a promessa da paz, no pós-Segunda Guerra Mundial, e essa paz que eu quero que perdure na Europa. E, portanto, esta escalada militarista que temos estado a assistir na Europa, onde já se fala de criar exército militar europeu e de irmos todos combater na Ucrânia, não, obrigada, não, não quero. E, portanto, nós temos esta estratégia não está a resultar. Passaram, volveram mais 2 anos de guerra com a Rússia e as sanções não trouxeram resultados. Sanções foi uma brincadeira, basicamente. Aquilo até um flop, é um flop total. A economia russa está pujante, está vigorosa, não é? Está cheia de força e a Ucrânia está a perder a guerra e nós estamos a drenar imensos recursos para esta arena bélica, quando nós precisamos desses recursos para outras coisas e para a qualidade de vida dos cidadãos. Fala-se tanto de ambiente, mas só o que polui um avião de combate comparado com um simples automobilista. Um avião de combate numa hora polui tanto como um automobilista normal europeu em 20 anos. Portanto, deixem-se de tretas. É verdade. Deixem-se de tretas, porque é mesmo tretas. Sim, depois é engraçado, quer dizer, aí o ambiente e não sei o quê, mas depois estão a apoiar guerras. Estão a guerra, que é a coisa mais, uma das atividades mais poluentes e, claro, engorda. Não, e que mata pessoas, não é? Sim, além de ser poluente. São milhões de vidas. São milhões de vidas. E engorda do lobby armamentista. Portanto, imperativo de consciência, porque eu também tenho 2 filhos pequenos e um filho que é um jovem adulto, eu não quero que eles vão perder a alma, nem a alma nem o corpo, a combater guerras estrangeiras por procuração e pela liberdade, porque, Tiago, a nossa liberdade nunca esteve tão ameaçada como agora. A liberdade, que é outra promessa europeia, quando nós falamos do fim do dinheiro físico, quando nós falamos de identidade digital, quando nós falamos da nova lei da liberdade de imprensa, que se devia chamar tipo a nova lei de mordaça de imprensa, etc., nós estamos a falar de um ataque completamente inédito, inaudito, às nossas liberdades. Ah pá, e caramba, se há coisa que eu prezo, e se há bem que eu amo, é a liberdade. E é, de facto, eu acho que aquilo a maior e a mais bonita herança que nós podemos legar também aos nossos filhos, é crescerem em liberdade. Então, já que estás a falar de liberdade, deixa-me fazer-te uma pergunta. Qual é que seria a pior coisa que te podiam tirar? É essa a liberdade. Não, a nível dentro da liberdade, não é? Porque pode abranger uma série de coisas. Não sei, eu acho que. Qual é que achas que era a coisa que te iria afetar mais? Para mim, provavelmente a liberdade de expressão seria a mais complicada. Eu digo isto porquê? Porque durante os tempos da gestão da Covid, como tu sabes, houve também este foi o primeiro grande golpada, a primeira grande golpada das nossas liberdades, foi aí, e aí houve ataques à liberdade de manifestação, à liberdade de expressão, à liberdade de movimentos, de mobilidade, etc., não é? E portanto houve uma série, até ao direito ao trabalho, enfim, foi tudo comprometido, ao direito à educação, por aí fora. E de facto eu acho que destas todas, eu acho que a mais penosa é a liberdade de expressão, porque também é aquela que se aproxima mais do fim da liberdade de pensar, do pensamento, e que provavelmente será, ainda não é tecnologicamente possível, mas já estivemos mais longe, e que será com certeza o derradeiro passo, o abismo final para de facto uma situação muito complexa socialmente. Portanto, a liberdade de expressão, mas ao fim e ao cabo todas elas são importantes e elas também se complementam, não é? Porque lá está, durante esses tempos Covid, em situações muito, tivemos momentos muito críticos, onde de repente fechámos 2 milhões em Lisboa, não sei se te recordas, não é? De um dia para o outro, na grande área metropolitana de Lisboa, e que as pessoas ficavam reclusas, assim, como se fosse um novo cerco a Lisboa. Portanto, houve situações muito peculiares e muito perigosas, e que os alçapões, os precedentes estão abertos. Nada nem ninguém nos garante que não se vão voltar a repetir, a não ser que tu ponhas o pé na porta e faças um travão sério a isto. E é esse travão que eu também, é por esse travão que eu também me quero bater na Europa. Ok. Então, eu quero voltar aqui um bocadinho atrás no tempo. Mariana, está-me a dar aqui uma crise de meia-idade. Podes-me trazer um chocolatinho daqueles pequenininhos da Prozis? Já agora o Código Paiva. Não sei se queres um. Pode ser. Aceitas? Bora, dois. Pode ser. São dois, Mariana, por favor. Podes trazer aqui para o Fialho também e o... Nuno. E o Nuno.
quero voltar atrás um bocadinho. Bora. Qual é a última coisa que tu te lembras quando eras mais criancinha? Tipo, nem de criança, teenager, vá, teenager. Não, olha, criança é assim, eu nasci em Angola. Ah, tu nasceste em Angola? Eu nasci em Angola, porque... Eu realmente reparei no pá, estou a brincar. Eu nasci em Angola. Foi uma piada de merda, desculpem. Eu nem percebi a piada, foi tão rápida. Do papo, de blacks, gaita grande. Pronto, era essa a piada. Foi uma piada muito má, desculpa, Joana. Obrigada. Eu nasci em Angola porque é uma história que realmente, infelizmente, está relacionada com os dias de hoje. Porque o meu pai era médico e a minha mãe também, jovens médicos. O meu irmão mais velho já tinha nascido. E o meu pai foi obrigado a ir combater na guerra colonial. Portanto, não teve outra hipótese senão ir fazer uma. O meu pai era psiquiatra, portanto não era provavelmente sequer uma especialidade que metesse vísceras e sangue, e de repente viu-se no mato a ter que lidar com pessoas amputadas, pessoas que tinham o cérebro a sair da caixa craniana, as vísceras a sair-lhes do abdómen, contra aquilo que ele acreditava, porque o meu pai também foi um defensor intrépido da liberdade, esteve preso pela PIDE, etc. E portanto a minha mãe acabou por ir com o meu pai e eu acabei por ser... feita e nascida em Luanda, justamente por esse motivo, ou seja, meus pais também lutaram pela paz, uma guerra que marcou gerações de portugueses, uma guerra que levou anos e anos, que matou também milhares de pessoas, e que quem esteve na guerra nessa altura sabe que a guerra é a coisa mais suja, mais violenta, mais desumana que se pode imaginar, e que ninguém, mesmo que as pessoas cheguem fisicamente ilesas a casa, nunca chegam intactas. Não. Nunca. E portanto, eu também comecei assim a minha vida, embora não me recordo obviamente de Luanda, porque era muito pequenina, mas recordo-me de quando viemos de Luanda, eu esconder os meus sapatos, que eu queria andar descalça. E portanto, tinha andado muito tempo descalça por lá, na praia, no Mussulo, e no jardim, etc. E portanto durante muito tempo era, acho que a liberdade também, aí essa sensação de liberdade também começou comigo em África, e portanto eu queria era andar à vontade. Tu imagina, eu considero-te uma pessoa que, com power, que fala, que faz acontecer, não é? Que sem, pronto, já eras assim em miúda. Sim, eu acho que sempre fui bastante energética. Quando tinhas 16, 17 anos, já eras sim, assim? Sim, muito energética. Eras tu que mandavas já nos namorados nessa altura? Sim, já nessa altura, bom, mas já, claro, mas qual é que é a rapariga que não manda nos namorados, não é? Praticamente todas elas. Não é verdade. Mas, não, mas olha, sempre fui atleta, sempre fui grande amante de desporto, sempre fui muito ativa, sempre estive muito ligada a várias causas na escola, nas associações, sempre inventar, não é? Inventar de inventar, e portanto, aliás, a minha entrada na política acontece porque eu crio uma associação que de repente que ajudava pessoas na rua, pessoas de última franja de exclusão social, estamos a falar de prostitutas, senhoras de 50 e 60 anos que se prostituíam grávidas na estrada, não é? Ainda hoje já disse, mas havia mais nessa altura, sem abrigo, que nunca, nunca tinham entrado num centro de saúde, e portanto eu comecei a trabalhar assim com pessoas na rua, a tentar ajudá-las. De repente já éramos 100 miúdos em Leiria, Pombal, Figueira da Foz, Coimbra, aqui na zona centro, porque eu sou de Coimbra, a fazer esse trabalho, e começo a dar nas vistas na política por causa disso, por de facto conseguir mobilizar muitas pessoas em torno de causas, ideias, projetos, ação. Miúda. Acho que sim, acho que vem desde miúda. Ok. E depois tiraste o teu curso, não é? Em Coimbra? Em Coimbra. Fiz psicologia. Primeiro entrei em farmácia, não concluí farmácia, era muita química para mim, química analítica, química orgânica, química inorgânica, técnicas laboratoriais de química, etc, etc, etc. E depois mudei para psicologia, fiz psicologia, depois fiz, eu ainda sou pré-Bolonha, portanto são 5 anos de licenciatura, era uma coisa mais densa. Imagina, fiz 2 anos de mestrado e depois vivi algum tempo fora. Tive algum tempo no Brasil, em Porto Alegre, a dar aulas, no Rio Grande do Sul. Também estive a fazer o meu curso de doutoramento na Universidade de Chicago, nos Estados Unidos. Mas depois acabei sempre por preferir estar em Portugal por várias razões. Em primeiro lugar, a familiar. Porque eu separei-me do pai do meu filho mais velho quando ele era bebê.
ele tinha 2 anos, uhum. e também estar com o Vicente, como eu estive no estrangeiro, também era privá-lo do pai e de laços familiares, e por isso esse balanço acabou por pender para o lado de Portugal. Além disso, Tiago, eu adoro o meu país, eu amo Portugal com todos os seus defeitos. Eu costumo dizer que Portugal é o meu maior desgosto de amor, porque eu de facto sou uma apaixonada por isto, mas embora de facto Portugal me parte ao coração muitas vezes, eu não estou a falar só da elite política, estou a falar às vezes dos próprios portugueses ou de certos acontecimentos e eventos, mas pronto, realmente Portugal é um país extraordinário em muitas, muitas maneiras, e continuo com vontade, lá está. Acho que nós devemos pugnar pela paz, mas garanto-te que se entrassem algum dia por aqui dentro, embora não haja nada nesse sentido, nem de perto nem de longe, seria a primeira a levantar-me a defender a minha pátria. Considero-me uma patriótica, não uma nacionalista, mas uma patriótica.